coelho eu colei, mas vejo que não deu. Oi, turma, bom? Muito bom dia para você que está chegando agora na Live Horse TV. Estamos ao vivo em nosso canal do YouTube com Live Horse Coaching. Turma de número 19. Estamos ao vivo com Sérgio Marins, ao vivo de Belo Horizonte, Minas Gerais. Sérgio, novamente, o nosso muito bom dia. E aí, tudo bom? Vamos continuar, né, fazendo a segunda aula. Eu queria ver só para entender a logística. Nós vamos começar tudo de novo, ou pode ser uma sequência da aula que foi feita? Como é que nós vamos trabalhar? Como é que é o trabalho, gente? É que eu não fiz ainda. Ah, não. Tati, você já sabe tudo. Você já é craque, você tá doido? Não, mas eu vou. Não, o que eu tô falando é o seguinte. Nós vamos dar continuidade, que agora eu vou ficar. Você acompanhou a aula, não acompanhou? De Então, vamos longe dar sequência acompanhei. Os a mesma coisa, só que eu vou tentar trabalhar outra cavalos situação também, tá mudaram. joia? Os cavalos mudaram. Não, com certeza, né? Deixa eu só ver um negócio aqui, que a bateria tá acabando. Deixa eu só um minutinho. Ah, tá descarregado aqui, ó. Live Horse Coach tem o apoio da Confederação Brasileira de Hipismo e também da Associação Brasileira de Criadores do Cavalo de Hipismo. Pronto, agora foi. Vamos lá então, vamos dando continuidade. Vamos apresentar essa turma então. Temos lá na ponta Denis Gouveia, ele que traz Kingston JM em primeiro. Na sequência temos Tatiana Castro e Dream Girl 3K. E fechando essa turma 19, Ciro Abel Pinto e Doc Top. Eu só estou com um probleminha aqui, será que não tá carregando, não sei porquê. Só um minutinho, peraí. Claro. Está constando que não está carregando e está travada. Agora pegando aqui, tá, né? Tá. Tá bom. Vamos lá. Não. Vai. Então troca um. Arruma outro negócio pra mim, Fernando. Tá. Chama ajuda aos universitários. É isso aí. Mas não tá entrando lá. Tá. Enquanto isso, vamos passando aqui um breve currículo de Sérgio Marins. Ele que formou a equipe olímpica do Brasil Atenas 2004, integrante da equipe brasileira no Campeonato Mundial de CCE na Espanha e da Copa do Mundo na França, campeão sul-americano 2018 em Cochabamba, Bolívia, campeão brasileiro do ranking CBH Senior Top 2013, campeão da Liga Sul-Americana 2014, FEI World Cup. Conseguiu, Marins? Prontinho, beleza, ótimo. Vamos lá então, tudo com você. Então vamos lá, gente, vamos fazer a mesma situação que nós estávamos trabalhando com os outros cavalos, tá joia? Vamos fazer um bom passo aí com os cavalos encostados, tá? Redondos, tentar conseguir uma boa moldura na frente dos cavalos. Eu gosto muito de falar essa palavra moldura, que é a posição da cabeça do cavalo, tá bom, gente? O cavaleiro tem que tentar enxergar o couro da cabeçada que fica entre as orelhas, tá joia? Então, se você tiver uma ideia, uma dúvida, se o seu cavalo está na pose de uma moldura boa, se você estiver vendo o couro da cabeçada no meio das orelhas, ele está na posição boa. Aí, agora, o restante vem do conforto que ele estiver te dando, tá bom? Ele não pode estar debruçado, ele não pode estar colocando o peso da cabeça dele nas mãos do cavaleiro, para o cavaleiro carregar a cabeça para o cavalo. Quem carrega a cabeça do cavalo é o próprio cavalo, ok? E ele também não pode estar dobrado demais, fechado demais. Ele tem que estar com a conexão boa, bem estável, tá?
Eu não quero o cavalo balançando, brigando. O cavalo que está balançando, brigando muito com a cabeça, teoricamente não está conectado. E um cavalo que não está encostado, não está conectado, você não vai conseguir muita coisa com ele, tá joia? Tem muitos lugares que eu vou que o cavalo está lá todo, o cara teoricamente está achando que ele está todo dobradinho, está todo arrumadinho, mas o cavalo não para com a cabeça, ele está levanta e baixa, vai para um lado, vai para o outro, entendeu? Então, a primeira coisa é o cavalo moderno hoje, que a gente quer, o que é? O cavalo estável, o cavalo equilibrado e redondo, tá joia? Eu tenho ido nos Estados Unidos, tenho tido o prazer de ir lá nos Estados Unidos quase todo início de ano, esse ano, lógico, eu não fui por causa da pandemia, mas você vê os cavalos modernos, os cavalos dos americanos lá, mesmo o pessoal da Europa que está vindo para lá, os cavalos com a moldura bacana, você não vê mais ninguém dobrando cavalo demais. Na verdade, a linhagem que nós temos hoje, os cavalos mudaram muito. Então, aqueles cavalos que precisavam ser quebrados, desbloqueados, quase não existe. É lógico que ainda tem as exceções. Mas hoje nós estamos com a linhagem de cavalos, nós somos cavalos muito de boa montabilidade, a maioria. Então a gente tem que procurar agregar isso. É lógico que tem uma parte do trabalho que vai fazer chegar aí, nesse ponto, mas o principal é o cavaleiro fique num bom equilíbrio, um bom contato, e o cavalo vai começando a achar esse conforto, tá bom? Falei na primeira aula, falo agora, vou falar direto. Tá bom para mim, tá confortável para mim, tá legal, tá confortável para o cavalo. Não, o cavalo está instável, tá? Eu vou entrar com a perna, fecho meus dedos para me arrumar a conexão, tá bom? Combinado? Então, nós estamos aí ao passo, nós vamos começar, como todos os dias eu faço na minha casa, como todos os dias eu acho que tem que ser feito, aquelas transições que nós começamos na outra aula, nós vamos fazer agora também, tá bom? Trote, passo, passo e trote, sempre pensando na transição do trote para o passo nas pernas, tá bom? Eu vou fechar meu joelho, fechar a batata da perna, comprimir o cavalo, abro meu ombro e a mão vem junto com o meu equilíbrio. Eu quase que não utilizo o antebraço para conseguir a transição, tá bom? E vamos conquistando aí esse trabalho com o cavalo, que demore 10 metros, gente, para fazer uma boa transição. Ela não precisa ser feita em 2, 3 metros, tá bom? Mas que ela tem que ser limpa. É lógico que com a repetição, com o treinamento, você vai cada vez mais conseguindo com que o cavalo entenda esse movimento e faça a transição mais limpa e mais rápida, tá bom? Então esse início é muito bom, porque nós estamos aquecendo o cavalo, preparando a musculatura, e aquecendo a musculatura também, nós vamos estar lubrificando as articulações, e vamos evitando lesões, então vamos fazer com que o cavalo esteja cada dia apto para poder fazer o trabalho, sem se prejudicar fisicamente, tá bom? E essa primeira fase é uma fase muito tranquila. É lógico que se eu tenho um cavalo mais frio, essa encostada da perna, essa saída de perna, pode ser um pouquinho mais efetiva. Se eu tenho um cavalo mais quente, eu só vou convidar ele para andar. O que é convidar? É praticamente abrir os dedos e apertar ligeiramente a batata da perna, comprimir um pouquinho, para um toquezinho para ele sair, tá bom? Eu não quero o cavalo saindo precipitado, ok? Nós vamos fazer umas duas voltas para um lado, daqui a pouco o Denis pode cruzar a pista, tá bom? Vamos fazer umas duas voltas para o outro lado. Seguindo a sequência no que eu falei da primeira aula, que eu fui bem específico nos detalhes, não que eu não vá ser agora, mas a gente tentar fazer com que as coisas fiquem bem naturais. É muito simples montar bem, gente, é muito simples. Quem acaba complicando é o cavaleiro, tá joia? Então, se a gente começar a fazer o simples corretamente, com disciplina, com esmero na execução, as coisas começam a fluir, o cavaleiro começa a entender, tá bom? Costumo falar muito o que é excelência. Excelência é uma coisa perfeita? Não. Excelência é o melhor que a gente pode fazer. Então, nós vamos cada dia conquistando essa situação, vai virar perfeição. Mas vamos procurar fazer as coisas da melhor maneira possível todos os dias, que esses resultados vão acabar acontecendo, tá? O que não pode acontecer, de jeito nenhum, vou fazer as coisas corretas o dia que chegar na prova. Eu vou fazer as coisas corretas o dia que meu cavalo tiver 6 anos. Por enquanto, eu vou deixar ele aqui meio e vou levar na boa. Não. Vamos começando a fazer o cavalo já corretamente, já pedindo as ajudas corretas, os exercícios corretos, que o cavalo vai começar a praticar a coisa correta todos os dias e vai acabar aprendendo da maneira correta. A gente começa a praticar errado, vai aprender errado, e depois, aprendido errado, depois para consertar é muito mais difícil, entendeu? Então, quando você começar a fazer da maneira correta, o cavalo já aprende da maneira correta, um simplesinho. Depois nós só vamos elaborando um pouco mais os exercícios, pedindo mais coisas, o cavalo já está com a base mais consistente. O cavalo da Tati pode ter um pouquinho mais de apoio, tá? Estão vendo o cavalo batendo um pouquinho a cabeça,
tenta parar a sua mão. Cavalos que têm esse problema de serem desencostados, tá? Que começa a balançar muito a cabeça, invariavelmente são cavalos delicados na boca, tá? Então o cavaleiro tem que ficar muito suave com as mãos. Não é suave, não quer dizer com rédeas soltas, tá? Mas é um contato, e o cotovelo sim, o cotovelo bem flexível, um contato bem estável. Quanto mais quietinho o cavaleiro ficar num cavalo dessa situação, mais quietinho o cavalo vai ficar com você também, tá bom? Quanto mais mexendo, tentando arrumar, mais instável o cavalo vai ficar. Então tenta parar a sua mão, Tati, tenta dar um contato e colocar o cavalo positivo encostadinho. Tenta engessar a sua mão aí. Quanto menos você mexer nela, melhor para o cavalo encostar, tá bom? O cavalo do Denis está muito bem, a medida dele. Pode começar a fazer já. Não, antes da serpentina, vamos começar a transição de intensidade do trote, tá, Denis? Lembrar agora de fazer dentro do próprio trote, tá bom? As mudanças de intensidade. Lembrando o que eu falei na primeira aula, na hora de fechar, a mesma ideia. Fecha a sua perna, tá bom? No vez de colar a perna fechada que vai fazer com que o cavalo entre ao passo, você vai começar a vibrar, pulsar a sua perna suavemente para o cavalo se fechar, tá bom? E é lógico, tratando-se de cavalos novos, isso aí vai ser muito suave, tá bom? É lógico, à medida que o cavalo for entendendo o exercício e você for evoluindo no processo, você vai pedindo cada vez mais, tá bom? Aí pode cruzar a sua pista, tá? A pista está dentro, por dentro do círculo, fazendo aquela volta com a perna direita e jogando para fora. Depois troca a sua perna para a perna esquerda e joga para fora também antes de virar. Lembrando o que eu falei, volto a repetir. Vou à esquerda, levo o cavalo ligeiramente para a direita antes de virar. Ok? E mantendo o balanço, mantendo a calma. Aí amplia um pouquinho. Aí na hora de reunir, reúne vibrando a perna, pulsando a perna. Ele acomodou mais um pouquinho, Tati? É, tá aparecendo aqui que tá melhor, sim. Eu vou pedir pro câmera, na ida, pegar o Denis, tá bom? Na volta, pegar o Ciro, depois pega a Tati pra fazer a serpentina, tá bom? Pra aí eu vejo os três, ok? Cada hora você fixa num. Vou começar pelo Denis. Vamos fazer a serpentina na pista, tá bom, Denis? Ok. Trabalhando a perna de dentro, com curvatura esquerda. Vai fazendo a volta, sem deixar o cavalo cair para dentro. Aí coloca o cavalo reto. Troca em curvatura, troca diagonal. E agora vai jogando para fora. Isso. Mesma coisa agora para o lado de lá. Troca em curvatura, troca a perna e vão virar à esquerda, tá, Denis? Joga para a direita. Desgarra mesmo. Pode deixar o cavalo sair mesmo. Isso. Aí usa a perna de dentro contra a rédea de fora. Muito bom. Na volta agora, vamos pegar o Ciro, deixa eu ver um pouquinho. Para sua mão, Ciro, eu quero o cavalo bem quietinho, isso. Não preocupa com a cabeça dele, não. Preocupa com o contato. O cavalo encostado em você. O cavalo está na moldura boa, não precisa querer ficar dobrando ele. Põe reto. Muito bom. Toma cuidado para não fazer uma diagonal, tá, Ciro? Põe o cavalo reto, ele vai ceder a perna, tá bom? Aí vai virando. O cavalo reto agora, reto. E aí agora, troca em curvatura e vai ceder a sua perna esquerda. Isso, não é uma diagonal, entendeu? O cavalo saindo para fora aí. Vamos lá na Tati agora. Faz uma pista toda você, Tati, só. O Denis e o Ciro pode pôr o passo. Muito bom, Tati, muito bom. Faz mais uma vez para me ver se você pegou bem, Tati. Para a sua mão e encosta a perna. Quando ele começar a bater, encosta a perna, faz ele encostar. Aí, isso. Faz ele ter peso na rédea. Muito bom. Excelente, Tati. Muito bom. Isso.
Tá bom? Pode vir cá? Excelente. O que, que eu quero que vocês prestem atenção, também quem está em casa pode ficar atento com relação a isso, tá bom? Não são oito, tá, gente? Não, eu não pego uma diagonal quando eu cruzo a minha pista, tá bom? Eu ponho o cavalo bem reto, tá? E aí eu cedo ele para o lado contrário do que eu estou indo antes de fazer a curva, ok? Então sempre pensando no, na perna, nas espadas do cavalo. Eu não quero uma diagonal para lá, uma diagonal para cá, não. Não é isso. O cavalo reto, cedendo a perna para um lado, depois o cavalo reto, cedendo a perna para o outro lado, ok? Então vai trabalhando a perna de dentro e eu vou sentindo que o cavalo está encurvando o corpo, soltando o corpo, ok? Então é muito importante vocês terem essa noção, tá joia? É, vamos fazer um galopinho, Denis? Uma volta para cada lado, aí vai cruzar a pista, só uma volta inteirinha, e cruzou no meio da pista, trote, galope, uma volta inteirinha para o outro lado. Antes da gente começar a serpentina de galope, tá bom? Só para soltar o galope, achar um cavalo encostadinho. Eu gosto sempre, valer na outra aula, vou falar nessa aula também, de fazer a contraflexão, tá bom? No caso, aí no galope à mão direita, vocês estão com o cavalo flexionado à direita, normalmente. Aí vocês vão colocar o cavalo dentro em quadro reto, fazer a flexão para o lado esquerdo, ok? Denis pode cruzar a pista na próxima volta e vamos mudar de mão, tá joia? Através do trote. Vamos seguir o Denis, por favor? Isso. Vamos mudar de mão. Sempre fazendo esse oito. Essa ideia é fundamental. Esse oito vai ceder a perna, né? Eu falei uma coisa e tô falando outra agora. É pensando no oito, mas é no trabalho de perna, não diagonalizado, ok? Tati foi muito diagonalizado. Eu quero o cavalo ceder na perna, tá bom, Tati? Quem cede é o corpo do cavalo e não a diagonal do cavalo. Muito bom. Tá ok, vamos para o passo. Vamos fazer cada hora um, tá, Denis? Vamos lá? Vamos fazer a serpentina com trote, tá, Denis? Ok. A pista toda. Vamos fazer, dividir a pista em três, tá bom? Fazer dois laços, ok? Ok. Isso. O cavalo reto, trote, joga para fora. Muito bom, e galope. Isso. Vai virando. O cavalo reto, prepara o trote, trote, joga para fora e galope. Muito bom. Mais uma vez, outro lado. A moldura do seu cavalo, a posição dele está muito boa, hein? Está muito estável, está encostadinho, está redondo. Eu gosto bastante de cavalo assim. Isso. Muito bom. De frente agora, ó. Tá bom, ok. Vamos lembrar que acabou que o Denis conseguiu fazer muito bem feito as voltas, tá? Lembrar que se por acaso tivermos problema na transição ou o cavalo sair tenso ao trote, a gente faz um círculo jogando para fora, depois retoma. Mas do jeito que tá aí, tá todo mundo muito bem. Ô Ciro, pensa na transição pro passo antes de partir o galope. Reúne um pouquinho mais. Calma. Pensa como se você fosse fazer a transição para o passo, joga para fora e galope. Isso.
O cavalo tem que sentar mais no posterior para fazer a transição, tá bom? Você não pode criar velocidade para fazer a transição. Vai preparando, pulsando a perna, isso, transição, joga para fora, meia parada, calma, reúne, joga para fora e galope. Isso, agora foi linda. Calma, reúne, joga para fora e galope. Muito bom. Ok? Vale a lembrança aqui com relação ao Ciro, a primeira transição dele para o passe? Sempre pensando, tá, Tati? A transição do trote para o galope passa quase pelo passo, tá bom? Reúne, calma. Reúne, joga para fora e galope. Muito bom, muito bom. Pouquinho cedo demais a transição. Podia ter feito mais uns dois lances de galope. Vamos lá de novo. Que é muito importante vibrar a perna. O cavalo vai fazer a volta, começa a ficar querendo antecipar o exercício, tá bom? O exercício tem que ser feito a hora que você quer, e não a hora que ele quer cair pro passo. Pro trote. Monta, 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 monta. Isso, melhora a transição. Reúne e galope. Muito bom. Joga para fora. Galope. Ok, muito bom. Tá bom, passo. Muito bom. É, a transição do galope para o trote, tá? Ela tem que ser muito bem feita para ser benéfica para o cavalo, tá, gente? Tem que tomar muito cuidado. Aquela transição que o cavaleiro vai só na mão e o cavalo sai correndo, debruçado, em cima das espadas, completamente desequilibrado, vai ser prejudicial. Se você, quem está assistindo aí, não tem um nível bom de equitação, um nível mais apropriado, ou não tem como informação ali na hora para alguém pra auxiliar, é melhor não fazer, tá bom? Ou então fazer a transição para o passo, que ela também pode ser mais difícil, mas pelo menos você define melhor a situação. O que não pode deixar acontecer é o cavalo desmoronar, que eu costumo falar, para o trote, sair aquele trote todo precipitado e todo sem equilíbrio, tá bom? A transição de galope para o trote, trote para o galope, é muito boa para pôr o peso lá atrás dos posteriores, mas você tem que trabalhar muito bem o assento e esse pulsar da perna que nós estamos fazendo desde o início lá, tá joia? Então é um exercício bem interessante, principalmente agora que nós vamos fazer com as mudanças, para ensinar a mudança de pé ao galope, entendeu? Para o cavalo aprender a mecânica de soltar o corpo para um lado, soltar o corpo para o outro, do movimento que ele vai ter que fazer para a mudança, mas vamos lembrar disso, porque de repente quem está vendo aí começa a fazer um negócio todo atrapalhado e vai piorar, ele vai começar a usar o que pode acabar acontecendo. Ah, eu vou retomar meu cavalo e vai começar a desmocar aí pro trote toda vez que eu for querer retomar ele, tá bom? Então, se a pessoa não tem esse discernimento, é melhor não fazer, tá joia? Ok? Mas para os cavalos novos aprenderem isso aí, nós estamos com a aula de cavalos novos que, teoricamente, são cavaleiros mais experientes montando, né? Então, a gente pode e deve exigir isso aí, ok? Mas eu quero deixar bem claro para não confundir a cabeça das pessoas. Ô, Denis, vamos fazer aquele trabalho com a mudança? Como é que são os seus cavalos aí de mudança, esses três aí? Alô? Esse cavalo aqui também está na fase de aprendizado. A égua da Tati também, mesma coisa. E do Ciro, mesma coisa. Podemos tentar. Mas eles têm condição de fazer... Não, vamos tentar. Estão no mesmo nível. Tá bom, então vamos lá. Da aula passada. Ok. Então nós já treinamos aí através do trote. Então nós já podemos lançar de cara uma mudança, tá bom? Depois duas através do trote, depois uma outra, ok? Lembrando que se não acontecer a mudança, trote, roda, garupa, jogando o cavalo bem para fora mesmo.
sendo firme sem ser bruto. Eu quero um pouco mais de saída de curva aí, quando você entrar na diagonal, que não é uma diagonal, é um S, sai com pressão na sua perna esquerda. Vai, agora. Pressão na perna esquerda. Muito bom. Agora relaxa aí. Relaxa, relaxa. Muito bom. É lógico que vocês estão... Tem que... Não, não, pode seguir. É isso, pode ir lá, pode ir lá. Tá bom. Quando ele fizer uma mudança assim, segue um pouquinho mais o galope. Podemos só dividir a pista em dois só, tá bom? Principalmente com um cavalo novo igual ele, ok? Vamos lá. Perna de fora com vontade, hein? Na hora da mudança. Boa. Muito bom. Muito bom. Continua galopando. Continua galopando. Mostra para ele que foi bacana. Isso. Não para, não. Isso. Quando fizer a mudança, evita de fazer a transição logo depois, igual você fez, tá bom? Agrada e continua mostrando para ele que foi bacana e que ele pode continuar galopando relaxado e tranquilo, que o mundo não vai acabar porque ele fez uma mudança, entendeu? É muito importante ter esse discernimento pro cavalo. Agora põe o passe, agrada ele, faz festa para ele. Isso. Tá ok? Seu trabalho foi muito bem feito. Eu teria feito, logo depois da primeira mudança que você fez, igual falei aqui agora, galopado ele um pouquinho mais, agradado ele, relaxado. Não pedi logo depois uma outra coisa, não, tá? Eu já fui na... E aí você depois faz uma outra volta. As duas, mas eu também, normalmente, se eu estivesse sozinho, eu estaria fazendo mais galope para ele compreender mais o exercício que foi bem feito. É isso aí, beleza, sabe exatamente isso, tá bom? Vamos lá, Ciro? Vamos fazer duas voltas só na pista, tá, Ciro? Cortaram no meio. É. Isso. Vamos lembrar da perna esquerda saindo com um pouco mais de pressão na hora que vai fazer a mudança direta, tá bom? Perna esquerda sai com vontade, vai. Sai com vontade, joga para fora, um, dois, é mudança. Calma, calma, calma com a mão, não, não. Calma, sai para fora, mais suave. Ele tem mais que desgarrar do que quebrar. Ele tem que sair, sai para fora, sai para fora, sai para fora do círculo. Para fora do seu círculo, para fora. Isso, aí, mais uma volta. Você está corrigindo muito fechado, eu quero que desgarre mesmo, vai, mais para fora. Vai para fora, vai, deixa vir para fora, deixa vir para fora. Isso, isso, isso. Vamos lá, galope, galopa e vamos para outro lado. Pensa na transição para o passe, você fez aquela partida errada que eu te falei outra vez. Você deixou espremer demais no canto da cerca para fazer mudança, ficou um ângulo muito difícil para ele, né? Vamos fazer a mudança agora através do trote. Podia ter tido mais uns dois lances de galope. Através do trote, novamente, que ele errou a primeira vez. Vamos voltar ele para o... Dá um passo para trás para depois dar dois para frente. Calma. Calma. Pensa no passo, pensa no passo, pensa no passo. Reúne e galope. Não foi bom ainda. Pode fazer uma mudança agora aí para mim, Ciro. Vamos lá. Sai com vontade na sua perna direita agora. Cria impulsão. Lá no final, um, dois, para fora e mudança. Você está deixando ele cair para dentro, viu? Presta atenção, Ciro. Pau passa aí. Pau passa, vamos conversar. Você tem que imaginar o seguinte, não é, é quase que não é uma diagonal, tá bom? Você vai pegar reto, seguir um, dois para fora na perna direita e atrasar a perna de fora. Mas ele não pode estar se projetando para dentro igual ele se projetou. Ele se projetou para dentro nos dois lados, tá bom? Não deixa ele se projetar, ok?
Vamos repetir uma vez aí através do trote de cada lado e vamos fazer, vamos tentar fazer uma mudança. Vamos lá. Troca em curvatura e joga para fora com a perna esquerda. Joga para fora com a perna esquerda e trote. Isso, esse movimento que ele tem que fazer. Joga para fora. Joga. Isso, e agora a perna de fora. Vai, perna de fora. Isso, ele tem que aprender esse movimento. Da sua perna de dentro e da sua perna de fora. Se ele não aprender a sair da sua perna de dentro e a você atrasar a perna de fora e dar o restart, ele não vai aprender a fazer o movimento da mudança. Mais uma vez através do trote. Depois nós fazemos outro galope. Agora, perna direita e joga para fora. Joga para fora. Não, horrível. Não, não. Pega lá para esquerda de novo. Não. Parou. Cede o corpo dele. Cede o corpo dele à esquerda. Troca em curvatura e cede o corpo dele à esquerda. Antes de virar. Vai lá. Ele tem que aprender a ceder essa perna direita sua aí, ó. Galope. Calma, em curvatura à esquerda, calma, termina a curva tranquilo, termina a curva. Agora troca em curvatura e troca a perna e cede a perna. Cede, troca a perna, troca a curvatura. Antes de... Ciro, qual o passo de novo? Ciro, antes dele pegar o trote, você ceda o corpo dele, ele não está cedendo o corpo, ele não está cedendo ao galope. Ok? Ele está com dificuldade, nós temos que fazer ele se encurvar. Vamos lá de novo. Quando você pegar a reta, você vai curvar ele à direita e ceder a sua perna direita. E aí vai pegar o trote no meio da pista e continuar cedendo ele à direita, à esquerda, né? Ele vai ter que ceder o corpo à esquerda, com a curvatura à direita, entendeu? Vamos lá. Então, quando você terminar a curva, cede o corpo dele à direita e atrás da perna direita. Cedendo à esquerda, vai lá. Troca em curvatura. E galope. Ainda não foi do jeito que eu queria, mas vamos lá. Você não tá. Eu quero que você. Ele tá com dificuldade. Eu quero que você mude ainda o galope. Você tá esperando pegar o trote para mudar a curvatura. Vamos lá de novo. Eu sou insistente, eu não gosto do mais ou menos de jeito nenhum. Troca em curvatura para mim de uma vez, deixa eu ver. Troca em curvatura e cede a perna. Troca do outro lado, é o outro lado. Aí, ó, isto, aí que eu quero, isto. Aí, virou. Troca, vai, cede ele agora. Isto, trote. Agora você entendeu a mecânica, o galope. Vamos lá de novo. Vamos fazer para o outro lado, vamos ver se vocês vão entender. Você está me curvando ele para o lado errado. Curva ele para a esquerda aí, vai. Deixa eu ver. Curva para a esquerda aí. Curva. Isto. Vai pegar, vai virar e curvar na esquerda. Vai, curva ele à esquerda agora. Cede a perna. Trote. E joga para fora. Isso, galope de novo, vai. Vamos fazer o movimento de novo. Não vão tentar mudança hoje não, que não vai sair do jeito que está aí não. Ele tem que entender essa mecânica primeiro. Calma, ainda não. Quando virar, você troca. Agora, virou, troca e cede a perna. Isso, cede a perna. Olha a garupa ficando, a garupa tá ficando, tá diagonalizado, isso. Tá bom, então eu passo. Vamos conversar aqui, Denis, Tati e Ciro. É muito importante o que aconteceu aí, que é o que vai acontecer com a maioria das pessoas. Vocês perceberam que quando ele tá pegando lá, ele tá diagonalizado, não tá jogando o corpo do cavalo pro lado? E aí, se a garupa não cede, não vai vir o posterior nunca do jeito que tá vindo ali, entendeu? Tá dando para entender isso, não?
Não, fica bem claro. Obviamente, a gente de fora olhando é mais fácil que ele que está executando, né? De olhar. É lógico, o cavalo é novo, tem dificuldade. O cavalo é novo, exatamente. Mas dá para ver bem isso aí. Vamos lá, Tati, vamos fazer ali. Primeiro de cara uma mudança, depois duas através do trote, depois outra mudança. Ô Ciro, depois eu quero que você pratique, tá bom? Essa mudança de curvatura, soltar o corpo dele. Você tá com o corpo encurvado para o lado errado, não vai vir esse posterior com essa curvatura que você tá. Entendeu? Olha lá, ela tá encurvada à direita, tá bom? Agora cai em curvatura, você vê a perna para o contrário que ela vai. E mudança. Ó, isso. O cavalo tem que ter essa beleza do posterior. E o seu cavalo está encurvado para o lado errado. Então não vai sair, não vai ter espaço para o posterior entrar e a mudança sair. Suave, tá, Tati? Para não embravecer. Vamos fazer duas através do trote. Principalmente que ela tensionou um pouquinho. É muito importante o exercício agora para ela manter a calma. Isso, cede a garupa. Não é diagonal, cede a garupa. Cede a garupa. Isso. Olha lá, Cira, exatamente isso, tá bom? Não é uma diagonal. A garupa tem que ceder para fora, no caso lá para a esquerda, né? Agora vai ser para a direita. Você tem que mudar o corpo do cavalo, inverter o corpo do cavalo para ter espaço no posterior entrar. Agora, ela vai trocar em curvatura e vai ceder o corpo do cavalo. Joga para fora, a garupa vindo para a direita. Olha lá, reagiu um pouquinho. Isso. Eu teria feito um ciclozinho ao trote. Ela estava um pouco tensa, Tati. Seria melhor, mas tá bom. Vamos fazer a mudança agora. Outra coisa, se você pegar a diagonal e ele tensionar, não faça a mudança. Continue galopando à esquerda, normalmente. Isso é importante também, uma dica boa. Muito bom. Ok. Tá bom? Qual passo? Essa dica que eu quero dar para vocês, eu não falei na outra aula, mas funciona muito bem, tá bom, Tati? Você tem uma erva um pouquinho quente, né? A minha dificuldade com ela justamente é essa. Ela dá muito coice o tempo inteiro, assim. Então eu tenho que ficar medindo a minha mão com a minha perna para tentar executar sem ela reclamar tanto. É, então, exatamente, eu não conheço a Eva, estou vendo hoje, mas com uma visão aí eu já percebi o que, que acontece. E aí o que, que eu falo para você? Quando você veio para fazer o exercício da mudança e ela tensionou, e você percebeu que ela começou a flutuar com a garupa e começou a tensionar, aborta a missão, continua galopando normalmente, entendeu? E depois faz outra volta, empurra, mas não faça a mudança, até que ela venha e faça a mudança mais limpa possível, tá bom? Não fiquem batendo no exercício, indo contra o movimento e tensionando o cavalo. Tudo que a gente fizer, pensando no cavalo, fazer da melhor maneira possível. Se eu estiver fazendo exercício, que eu perceber que o meu cavalo tensionou, que ele começou a se enrijecer, principalmente eu estando em casa e tendo todo o tempo do mundo para poder trabalhar, eu aguardo um pouquinho para daqui a pouco eu vir fazer da maneira correta. Tá? Então eu vi que ela fez... Desde a transição do trote ali, quando ela percebeu que você já fez uma mudança. Aí na segunda vez ela já veio e tensionou. Você lembra que eu falei com você, eu teria feito um círculo ao trote? O cara já demonstrou que ela tensionou. Aqui eu já percebi isso. E o que, que eu já faria? Eu já anteciparia essa situação. Opa, calma, Eva, não vai acontecer nada com você. Faz um círculo ao trote, mostra para ela que o negócio não é um bicho de sete cabeças, que é uma coisa que ela para fazer com tranquilidade. Aí parte o galope novamente, entendeu? Aí vim na diagonal para fazer a mudança. Você percebeu que ela tensionou? Continue sem fazer a mudança. Na próxima volta você faz. Para você conquistar ela sem tensionar e ela começar a fazer os exercícios, tá bom? Sem ela enrijecer. O que eu falei com a Maria Alice, né, da aula anterior, era um pouquinho parecido com o sistema da aula dela. Entendeu? Então, vocês têm que ter bastante tato para mexer com essa situação, para vocês... enfrentar os problemas, sim, enfrentar no bom sentido, de conquistar, de ganhar os problemas, mas sem bater de frente com o cavalo. E comer, igual mineirinho aqui, comendo pelo alterado, entendeu? Você vai fazendo com que as coisas aconteçam sem embate, principalmente com cavalos que têm sangue, tá bom? Tá bom. Ok? Ok. Denis, vamos começar lá então o trabalho de salto, tá?
Vou repetir o que eu falei. Fica ali na frente, ali para mim, Denis, mais ou menos no início da zona de salto, a uns 10, 15 metros do fizinho, tá bom? Então, gente, igual eu falei na outra aula, vou repetir aí mais ou menos, tá bom? Então, nós vamos trabalhar a parte de salto agora. O que, que é? Zona de impulsão, como o próprio nome diz, é a zona que eu vou criar impulsão nos intervalos, ok? E aí, onde é que o Tati e o Denis estão ali? A zona de salto. Mais ou menos de 10 a 15 metros do salto. Onde é que eu vou trabalhar o meu equilíbrio? Eu venho com o meu corpo e pulso a minha perna. Exatamente o que nós fizemos nas primeiras, no início das aulas, tá bom? Aquele trote compactado, que eu vou vibrar minha perna, exatamente. Foi tudo planejado já para chegar nessa hora, o cavalo está já aferindo o que eu vou precisar. Então, aquilo que eu falei, vou repetir. Trabalhar exatamente o trabalho de plano, aquilo que eu vou usar no salto. Então, o Denis vai sair do galope aí, vai pedir a impulsão, tá bom? Pedir o ritmo, aos poucos, com o cavalo relaxado. E depois do xizinho, trabalhar bastante, assento, perna e mão, e colocar ao passo lá dentro dos meus cones, a marcação que nós fizemos, para não deixar o cavalo antecipar. Eu expliquei bastante isso na aula anterior. E agora já não foi tão bom. É lógico, o cavalo novo, ele não entendeu bastante bem o exercício, mas na próxima vai ser bem. Vai ser bem feito. Pode ir lá, o próximo. Zona de impulsão, cavalo positivo e relaxado, sem tensionar, tá bom? E agora vai fechar na perna, abrir no ombro e pulsando, pulsando, pulsando. Bom, muito bom. O impulso não significa necessariamente ir para frente, tá? Impulsão é pensar positivo, pensar para frente, perceber que o seu cavalo está querendo ir para o salto. Então é muito importante esse discernimento do que é impulsão, tá? Joia, não confundir impulsão com velocidade. Muito bom, Tati, pulsa a perna e abre seu ombro e passo. Isso aí, muito bom, Tati. Excelente, vamos lá, Denis, de novo. Vai criando impulsão, Denis, vai... Se quiser dar uma conferidinha aí no equilíbrio, pode dar. Depois cria impulsão de novo. Eu gosto sempre de fazer essa conferida no meio da impulsão. Tá? É bem benéfico. Agora pulsa a perna e guarda o corpo. E pulsa, pulsa. E trabalha, trabalha com a perna vibrando. Isto. Recua, recua. Recua ele. Isso aí. Vamos de novo, galope à direita. Isso que o Denis fez, gente, é muito bom vocês terem o discernimento do que se deve fazer. Meu cavalo, eu fui equilibrar ele, ele pegou, pesou, ele fez um alto e recuou. Não é para ser uma estátua em cima. Vou ter que educar meu cavalo, colocar meu cavalo submisso ao que eu quero. É lógico que eu vou fazer de tudo para ficar o mais suave possível, mas se o meu cavalo não me der uma condição boa, eu devo e posso fazer uma ajustada igual o deles deu. Tenho certeza que o cavalo vai pular agora e vai se fechar, ó. Pronto. Isto. Bem melhor. Podia ter um pouquinho mais, uns dois lances de galope, mas o cavalo já entendeu. Então vamos guardar isso para quem está em casa também. É muito importante ouvir e ver isso acontecendo. Quando eu não tiver o ideal, gente, eu devo dar uma correção para o meu cavalo. Seja porque ele está pesando igual o cavalo dele pesou, fazer um alto recuar, tá bom? Seja dar uma pernada para frente se o cavalo não estiver atendendo a minha perna. Seja dar uma desbloqueada se eu precisasse o cavalo ficar rígido para os lados, tá bom? Aí eu corrijo e volto a ser suave. Se o cavalo der problema daqui a pouco de novo, ele deve fazer novamente essa situação. Mas a gente tentar fazer tudo da maneira que eu tenho o melhor possível depois. Mas não quer dizer que eu tenho que ficar uma estátua ali em cima do cavalo, tá joia? Vamos lá de novo, quem que é agora? É o Ciro, né? Pulsa a perna, abre seu ombro, muito bom, muito bom. É isso que eu quero, o cara fazer uma boa transição ali e sair mais relaxado possível. A água da Tati, água quente, essa zona de impulsão é bem suave, é praticamente só tirar o assento da sela, o peso do assento, na verdade, não precisa pôr o corpo à frente. E agora ela vai trabalhando a perna, leve a sua mão, Tati. Isso.
sua mão vem meio seca demais na boca do cavalo, tá bom? Eu costumo falar muito um refrãozinho. Primeiro posição, depois ação, depois a mão, tá bom? Você pulou aquele vertical, você não preparou o seu equilíbrio para fechar o cavalo, tá bom? A mão veio primeiro de tudo, ok? Primeiro a sua posição, depois a ação, depois, no caso, a mão, tá? A mão vem meio seca, usando antebraço, com o corpo um pouquinho na frente do salto, ok? Fizemos um pouquinho isso aí, a gente pode praticar em casa um pouco mais, até ficar bacana, até ficar certinho, vocês vão conseguir aferir bastante a ação de mão e de perna, esse controle da intensidade da mão e da intensidade da perna, para me conseguir colocar meu cavalo equilibradinho ali no meio dos conezinhos depois, tá bom? Nós vamos fazer mais ou menos a mesma coisa, só que utilizando a linha aqui na ponta. Nós temos uma linha ali de oxer e vertical com 23 metros. Nessa altura, nessa situação, vão ficar bem normais os seis lances, ok? E aí vamos saltar esse vertical e imaginar que nós temos aqueles dois cones e aquele quadrado lá no final da pista e fazer uma boa transição lá no final, tá joia? Vamos caprichar e fazer lá. Solta seu braço, deixa o cavalo positivo. Agora espera o salto. Abre seu ombro. Pulsa a perna junto do corpo. Pulsa a perna e o corpo. Isso, muito bom. Seu cavalo tem ainda dificuldade pela idade dele de enganjar o posterior. É um cavalo grande, que tem uma dificuldade maior de colocar o posterior debaixo da massa, né? Mas você tem que conseguir trabalhar bem isso com ele. Então, vão ter muitos desse perfil de cavalo aí que vão ter essas dificuldades. Então, você precisa ser, lógico, um apoio de mão um pouco maior, uma pressão de perna um pouco maior, para criar um pouco mais de energia para esse posterior ativar e entrar debaixo da massa. Mas foi muito bem trabalhado. Pode ir lá, Ciro, vamos lá? Isso, bem suave. Abre seu ombro e vai preparando a transição. É o mais importante. Opa, não tem problema não. Ela tropeçou, né? Depois vamos repetir mais uma vez, mas a atitude sua foi boa. Ela se perdeu um pouquinho ali no equilíbrio, deu uma tropecada e acabou se perdendo. Tati, isso aí. Gostei dessa volta. Vai conquistando o ritmo aos poucos para sua égua ficar ampla e ficar relaxada. Não deixar ela tensionar. Solta seu braço e lembra da posição primeiro antes da mão. Guarda o corpo. Senta, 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 senta. Ao trote e roda essa garupa. Trote, calma, calma. E roda a garupa dela suave. Roda mesmo. Perna de dentro e rédea de fora. Vai fazer soltar essa garupa. Vai. Faz ela perder a cócega aí, ó. Pega a esporinha mesmo, encosta nela. Faz ela... Ela tem que saber que ela fez coisa errada. Vai, vai insistindo. Isso. Não tem dó dela, não. Com calma. Mas vai rodar aí umas 4, 5 voltas. Vai. Com calma, com calma. Conquistando ela. Mas ela vai pôr esse pé esquerdo debaixo da massa aí e vai saber que não pode dar esse coice. Isso. Vai fazer mais uma vez. Deixa rodar, deixa rodar. Vai desgarrando aí mesmo. Joga pra fora. Joga pra fora. Não deixa ela comer a curva, não. Eu quero mais que você conseguir fazer ela sair pra fora do seu círculo. É como se as suas mãos quisessem trazer ela pra dentro e a sua perna querer jogar ela pra fora. E quem ganha a perna? Isto. Quem ganha a perna? Isto. Vai jogando pra fora. Isto. Eu adoro acontecer isso nessas clínicas, nessa situação, porque mostra o que são as ajudas e as... O que nós temos que fazer para resolver os problemas quando eles acontecem. Tá bom? Para o passo. Você vai fazer para mim o xizinho lá e o passo lá no cone. Tá bom? Depois eu pegar o galope e fazer a linha novamente. Tá bom? São coisas que acontecem na casa da gente, acontecem na casa de quem está vendo aqui, e de repente é o passo para passo que tem que fazer para resolver.
Eu detesto o cavalo fazendo isso que ela faz. É, normalmente não sou eu que salto, é só o Denis que salta. Eu só fiz as clínicas com ela uma vez por mês. Então eu tenho um pouco de dificuldade na minha sintonia fina com ela. Eu quis ficar calma lá, e aí quando eu quis pegar os seis lances na cadência, que ela viu a porta e aí eu fico meio perdida. Aconteceu com a Maria Alice a mesma coisa que aconteceu depois do salto. Mas o que, que acontece? Aí vamos colocar o que... Você colocou exatamente o que você falou. Você quis tanto ficar por cima dela e não deixar o problema acontecer, que o problema aconteceu, tá bom? Então, o seu problema aconteceu lá na sua zona de impulsão. Quando você não colocou a impulsão necessária, o ritmo necessário para entrar na linha e chegar aqui nesse vertical dando equilíbrio. Você acabou entrando devagarzinho demais, ficou um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí ela já deu o problema e explodiu, entendeu? Então, não fica com cerimônia de fazer ela galopar. Tá joia? Vamos pegar um galope aí. Direito. Pude aos poucos. Pode ser a direita ou a esquerda. Vamos fazer um xizinho e pôr passa no corre. Depois nós vamos vir na linha de novo. É na sequência. É, pode isso. Passo, mas você vai... Já pego o galope e vou na linha. Isso. Pega o galope à esquerda, vai ampliando e depois vem na linha, ok? Sai o galope aí, dá ritmo pra ela aos poucos. Isso. Aí vai tirando o peso do assento e vai tirando suavidade no seu vídeo. Isso. Mantém ela ampla e relaxada e espera o salto. Espera o salto. Senta na sela. Senta. E aí educa ela e põe o passo. Isso. Calma, calma. Galope à esquerda. Passa aqui atrás do oxezinho amarelo. E vai criando a impulsão com ela bem suave, para ela relaxar o galope. E aí, de vez em quando, você dá uma meia paradinha na rédea de fora, só para dar um equilíbrio, e depois galopa de novo. Vai. E aí vai achando o ritmo amplo e relaxado. E deixa quatro lances e equilibra dois no final. Amplo e relaxado. Bem suave. Solta seu braço, solta o braço. Não tensiona. Opa, põe o passo, roda ela aí de novo. Você tá usando que espora nela aí? Bem pequenininha. Vou tirar. Mas pequena com ponta ou sem ponta? Assim, muito pequenininha. Redondadinha, não? Não. É, eu gosto desse tipo de cavalo, a espora mais pequena, mas o mais redonda possível. Tudo que é pontudinho incomoda eles, entendeu? Você vai fazer o ox e pôr o passo dentro da linha para mim, tá bom? Tá bom. Pra fazer uma boa transição dentro da linha. Entrar da posição, depois a mão, tá joia? Não vem com a mão seca na boca dela, não. Calma, calma, calma. Passo, passo. Isso, isso. Bom, mais uma vezinha, mais uma vez. Mais suavidade ainda. Solta seu braço, deixa ela relaxada. Sua mão está um pouco briguenta demais com ela. Fica mais, solta seu cotovelo. Trabalha mais o seu equilíbrio do que sua mão. Ela é boa de boca, ela está rígida. Pulsa a perna quando equilibrar, ok? A ritmo. Calma, calma. E passo. Não tira da linha do saco, não. Não tira da linha, não. Não tira da linha, não, tá? Quando fizer esse exercício, não sair da frente do salto, tá bom? Vamos lá, vamos fazer a linha agora e o passo depois, tá? Vamos lembrar de fazer quatro lances sem tocar na boca para ter dois lances no final do vertical para equilibrar. Solta seu braço. Quanto mais solto ficar seu braço, mais tranquilidade você vai dar para ela. Vamos embora.
Guarda o corpo, senta e passo. Opa! Isso, muito bom. Excelente, muito bom. Você está tentando conter ela na força dos seus braços. Você não vai conseguir. Você só vai arrumar briga. Você, mais do que nunca com uma égua dessa, você tem que ter um amortecedor nos seus cotovelos. Trabalhar um erro que eu detectei lá no início, você vê que tá, como é que está gravando agora. Vem sempre a mão antes do equilíbrio. Você tem que montar ela quase que só no equilíbrio, tá bom? O máximo de suavidade possível, ok? Vamos lá, Cirão. O Ciro... Ele pediu para repetir. Ah, vai repetir. Estou pensando. Galopa. Quer? Deixa galopar. Calma agora. Senta. Boa, muito bom. Ok, excelente. Então vamos lá, vamos começar, vamos fazer o exercício agora que nós programamos, tá bom? Queria pedir para o câmera me acompanhar, tá? Nós vamos pegar esse vertical aí, ó, esse marrom. 6 lances, o ox em frente lá. 6 lances normais, ok? Trabalhar o quê? A perna de dentro lá na curva. Não deixar o cavalo cair para dentro. Os cavalos novos. Trote e galope se precisar, ok? Trabalhando a perna de dentro, a primeira parte da curva. A perna de fora, a volta todinha, tá bom? Criando impulsão. E aí dá um equilíbrio aqui nessa vertical. É marrom aí, ok? Tá com escrito aí. Pulou essa vertical, mesma coisa ao contrário. Vamos trabalhar a perna de dentro, a perna esquerda. Não deixar o cavalo cair para dentro. Até mais ou menos é que a Tati tá aqui, ó, jogando para fora. Eu tô dando equilíbrio. Aí depois eu troco a minha perna pela perna de fora, crio impulsão novamente. Acalmo lá na frente do vertical amarelo e já trabalho a minha perna direita jogando o cavalo para fora. Do vertical amarelo até a seca, eu só estou dando equilíbrio e controle das espadas. A curva inteirinha, a perna de fora, tá bom? Criando impulsão. E aí eu acomodo o meu cavalo, equilibro o meu cavalo no cavalete, um lance, o oxer, 2 lances vertical e a mesma transição que nós fizemos aqui no início do trabalho, no final da reta, ok? Um bom balanço, um bom equilíbrio. Esses cavalos estão mais cru do que os outros, talvez. Então, vamos trabalhar bastante calma aí nos exercícios. Não tenham pressa para fazer os exercícios. Se precisar de fazer uma volta, pode fazer. O importante é o cavalo exercitar o melhor que puder. Não precisa necessariamente fazer todo o exercício direto. Se precisar de fazer uma volta, pode fazer. Deve fazer, inclusive. Dá ritmo. Bora, galopando, zona de impulsão. Bora, calma. Já pensa na perna de dentro, equilibrando, trote. Acabou fazendo a mudança muito boa. Senta, joga para fora com a perna de dentro e ganha terreno. Solta seu braço. O cavalo já veio, continua, dá um pouco de conforto, ele está bem. Faz um ciclo nele aí, com calma. Ciclo ao trote. Trote. E vambora. Galopa de novo. Vambora. Ritmo. Olha longe. Trabalha. Senta. Ok. Tá bom. Você teve uma boa mudança. Ele estava muito engajadinho na primeira volta. Ele estava bem alinhado na sua perna de dentro. Bem equilibrado na sua perna de dentro. Você conseguiu fazer uma boa mudança, tá bom? Fez um bom giro para vertical marrom. Trabalhou muito bem o giro para vertical amarela. E ele caiu, como você já tinha feito uma mudança antes, ele se precipitou. Já pensando na mudança de novo, é aquilo que eu falo. De repente, você já tinha feito uma mudança, o mais prudente era você ter tido a calma para fazer o controle ali, para ele não criar ansiedade.
por ele ter feito a mudança anterior, eu acho que ele já se precipitou, já pensando na que vinha de novo. E aí, onde é que a gente começa a querer demais e acaba perdendo? Foi o que aconteceu com você, entendeu? Então, de repente, a gente tem que fazer. Fez uma vez, opa, foi bom, faz uma vez mais fácil depois, para ele entendendo, daqui a pouco você junta tudo. Você quis tudo de uma vezada só e ele não acha que ele está pronto para te dar isso tudo, tá ok? Mas serve como dica santão só para você, mas para quem estava assistindo aí, tá bom? Vamos lá, Ciro. Muito bom o ritmo, bom o seu equilíbrio. Manter o braço solto, cavalo positivo. Devagar. Trabalha a sua perna de dentro e não entorta. Muito bom. Muito bom. E perna de fora agora na curva. Perna de fora na curva. Impulsionando. Não entorta, fica reto. Perna de dentro, joga para fora. E agora perna de fora novamente. Criando impulsão. E acalma. Joga para fora. Muito bom. Galopa agora. Galopa, põe ritmo na curva. Ao corpo. Posição. Muito bom. Perfeito seu trabalho, Ciro. Espetacular. Muito bom mesmo. Excelente. Eu só queria depois que você tivesse atenção na mecânica do movimento da mudança, tá bom? Você não precisou fazer agora, mas eu fiquei um pouquinho preocupado ali nas suas ações, ok? Mas gostei demais. Tati, faz uma volta, não vai direto não. Faz uma volta. Mas adorei sua pista aí, Ciro. Foi muito legal. Isso, Tati. Solta seu braço, tá bom? Não trava na boca dela. Perna de dentro, trabalha, perna de dentro. Senta na sela para não flutuar a garupa. Senta mesmo. Solta o braço. Senta na sela, isso, solta o braço. Vai no movimento dela, vai no movimento bem assentado para não flutuar a garupa. Muito bom. Senta e solta o braço. Senta e solta o braço. Primeira posição. Ah, Tati, podia ter feito a transição no final, né? Continua galopando e faz a transição lá para mim. O que eu pensei? Como ela não estava 100% encostada, eu não quis ser bruta para parar. Preferi manter ela e organizar. Não acho ruim, não. Mas quando acontecer isso, faz a volta, vai no mesmo lugar, vai lá na saída do duplo e vem para onde você queria. Tá bom. Tá ok? Não aborta a sua ideia. Eu acho que a sua concepção foi muito bacana. Eu gosto disso, eu uso isso. Se eu não conseguir, eu prefiro dar um exercício mais fácil, depois eu preciso. Agora, não fica só girando. Vai, eu passaria lá atrás de novo. Pegaria a linha reta e faria a transição com ela, tá bom? Mas foi muito bacana, muito bem contado o seu exercício, ok? O que eu vou te dar de dica para ela? Eu tenho muito cavalo que é assim, já montei. Eu preciso bastante assento, encostar, entrar no cavalo, mas sem tensionar os braços, ok? Porque ela tem a garupa meio solta, que a gente chama, né? E aí começa qualquer coisa, o quântico, o cavalo que eu tiro, muito assim, eu tenho um cavalo aqui também, muito assim. Então, toda hora, pula e assenta e entra para dentro dele, mas sem endurecer o braço, no assento. Encaixou, você percebeu que o cavalo sentou a garupa de novo, aí você relaxa o galope. Mas sempre tenha isso na sua cabeça, educa ela, aí depois você relaxa de novo, educa ela, depois você relaxa de novo.
Então, faça qualquer exercício de salto, senta e engaja ela debaixo de você. Aí depois você relaxa. Sempre pensando em não endurecer o braço. Eu quero que você seja muito forte no assento, mas muito suave na mão, ok? Quer combinado? Que eu faça lá e faça a transição? Pode fazer, vamos lá de novo, faz lá e passo aqui. Marins, eu e o Ciro estamos prontos? Não, tá pronto. Eu vou só conversar com você para a gente encerrar, tá bom? Só um minutinho. Eu quero só a última linha, tá, Tati? Ah, é para passar o duplo? Pode passar o duplo, pode passar o duplo. Dá uma alongadinha nela e fecha ela lá no final. Com calma. Agora, senta na cela e fecha ela. Senta e fecha. Senta no assento, senta. Dobra ela. No assento, no assento. Isso. Agora solta o braço de novo. Solta o braço. Vai pular o duplo e vai sentar na cela bastante fundo. Suave. Senta, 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 senta. Isso. Ok, isso. É difícil para ela, mas são exercícios que tem que fazer direto, tá bom? Fazer ela aprender a se fechar no seu assento, tá bom? E não se fechar na sua mão. Combinado? Combinado. Então vamos lá, deixa eu fechar aqui. Vamos começar com o Denis. Hein, Denis, o que eu achei do seu cavalo? É um cavalo um pouco grande, um pouco rígido das costas, né? Mas tem muita força. Cavalo é um cavalo que ele é inteiro ainda. Está inteiro. Então ele tem um pouquinho essa rigidez ainda das costas e faltando ser um pouquinho mais flexível o corpo dele, né? Mas está em processo de aprendizado. Vamos depois, se eu tiver a oportunidade, esse trabalho que eu falo com vocês do círculo jogando a garupa, é um trabalho muito bom, mesmo o trabalho do plano, entendeu? Soltar para um lado, soltar para o outro, tá bom? Trabalhar bastante isso com ele e o mais importante com um cavalo desse, o tempo inteiro está chamando a atenção dele para você, pedindo o tempo inteiro, larga, empurra, vira, muda em cobertura, muda para cá, o tempo todo pedindo coisa para ele. É um cavalo que tem os movimentos lentos, as respostas lentas, tá? Então, quanto mais você ficar, chamar a atenção dele para você, mais você vai ter um retorno dele, dele ficar mais atento a você, tá joia? É igual aquele cara do quartel lá, que o cara deixa ele largado lá, você vai pedir para ele, demora 10 horas para fazer as coisas. E aquele outro que está o tempo todo ligado, de sabe, o Daniel falou o que está fazendo. Então, tem que estar bem atento, ligado a você, tá bom? O Ciro, cadê o Ciro? Valeu. Ciro, eu gostei bastante do seu cavalo, gostei de você bastante montando ele na parte de salto, principalmente. Você, nesse cavalo, estava muito mais reto, muito mais bem postado em cima do cavalo do que no cavalo da manhã, tá bom? Então, fica atento nesse desequilíbrio que você colocou de manhã e que agora foi muito legal, tá joia? E quero que você fique atento nas aulas, de repente, da tarde, você tem que dar uma olhada e rever. Tomar cuidado no ângulo que você trabalhar das mudanças, ok? Você está pegando um ângulo e não está trazendo a garupa, o corpo do cavalo. Eu quero que você desenhe melhor o corpo do cavalo, tá joia? Depois a gente tem um contato muito próximo. Se você quiser depois, eu mando algum vídeo para você. No meu aplicativo lá no Easy Ride, vai ter uma aula só voltada para a mudança de pé. Eu vou ter uma aula com um cavalo inédito, com um cavalo novo, com dificuldade, com um cavalo pronto. E tem muito claro isso aí, a mudança da didática para cada situação, para cada tipo de cavalo, entendeu? Então é bem bacana você pegar isso aí para você entender melhor, para o seu cavalo te compreender. Porque esse cavalo, nessa mecânica que você está, você acha que vai ter dificuldade de fazer com ele, tá bom? Depois a gente conversa, a gente tem uma ligação boa. Aí a gente se liga, se fala, a gente conversa, tá bom? Tá, parabéns, bom demais, falou? E a Tati, viu, Tati? Só tomar cuidado com essa situação do assento, tá joia? Você colocar sua hélice enganjada em você. E pensar o seguinte, assento fundo na cela, não quer dizer sentar lá na garupa lá atrás, é entrar com a parte interna da coxa, como se você quisesse empurrar a cerneira num ângulo de 45 graus contra o chão, tá bom? Imagina olhar para baixo e ver a cerneira,
como se você quisesse empurrar a serelha contra o chão no ângulo de 45 graus. É isso que é entrar fundo, é entrar na parte interna da coxa e pressionar contra a célula. E sempre engajar. Fez um salto, engajou, relaxou, galope e faz outro salto. E sempre educar ela, principalmente depois. E esse esqueminha da espora que eu falo, por menor que seja a espora, um cavalo sensível igual essa égua sua, eu não gosto de espora de ponta. Eu tenho uma égua aqui, que hoje é o meu principal cavalo, que é a Nina. Ela é muito sensível de perna, mas eu uso a espora. Mas a espora tem que ser aquela arredondada, aquela abaulada. Porque se eu tenho do mesmo tamanho, contudo, ela já incomoda. Se eu coloco uma abaulada, ela já se sente mais confortável. Isso serve para o contrário. Para um cavalo frio, um cavalo de resposta igual do deles, de resposta mais lenta, eu posso ter uma espora enorme. Mas se ela for abaulada na ponta, é muito prejudicial. Eu não gosto. Eu gosto de um cavalo daquele ali, com uma espora maior, com ponta, para você fazer a ação e a reagir. Para mim não ficar o tempo todo encostando a espora. Então eu vou encostar e vou ter a reação, com um cavalo igual dele. Já a sua, você precisa de uma esporinha, pode ser, mas que ela seja bem abaulada, bem suave. E você trabalhar sempre essa guardar essa primeiro a sua posição, depois a mão. Nunca venha na mão, a mão antes, principalmente que a sua ego precisa do seu assento. Você precisa estar engajadinha para depois vir o equilíbrio junto com o corpo. Tá bom? Só uma pergunta. Na verdade, é o que eu te falei, quem sempre salta é o Denis, porque ela tem 5 anos. Na tua opinião, é benéfico para ela, uma vez por mês, eu fazer isso com os erros, com essas coisas, ou eu tenho que tirar ela da minha montada, deixar com ele e só pegar lá na frente? Eu acho que não tem problema nenhum. Vou falar com você que eu tenho um aluno meu que tem um cavalo de parceria comigo, tá bom? E muito parecida com a sua Eva, muito, muito. E aí o pai dele, como é um cavalo de investimento, o pai dele falou, não vamos deixar ele montar a égua, não. Eu falei, não, ao contrário. É uma égua que eu não acho que essa égua sua é difícil de ser muito complicada, não. Ela tem os botõezinhos, como tem vários chamados que tem os botãozinhos. E eu acho que para vocês aferirem como é que ela está, é importante você montar e até saber que ponto que apertar, um dia que alguém for montar ela, saber as ajudas que tem que ser feitas. Porque, querendo ou não, as ajudas do Denis vão ser sempre muito mais suaves, muito mais precisas que as suas. Entendeu? E vocês precisam saber exatamente até que ponto que vai isso. Esse encaixe do assento, essa ferir essa mão que você vai usar, eu acho que é importantíssimo, não tem problema nenhum. Lógico, se você enxergar uma evolução. Ah, não, tá tentando, e tá prejudicial, tá piorando a erva. Aí vai chegar uma hora tarde, valeu, mas não dá, entendeu? É igual eu falei com o pai do menino lá também. Se eu perceber que chegar um ponto que está sendo ruim, é melhor ele não montar. Mas não chegou nessa hora, eu acho que não tem problema nenhum. Querendo ou não, vocês vão ter uma mudança de aproximação nos obstáculos, que é benéfico para o cavalo, aprender a se virar, aprender a ser mais versátil, entendeu? Então são coisas que eu não acho que não tem nada a ver. Mas deixar ela direto com você, não deixaria, mas... Você montar de vez em quando, principalmente ter a consciência do que o médico tem que fazer, se você perceber essas dicas que eu dei para você ou outras que você já recebeu, tem agregado e tem melhorado e tem evoluído, é super legal, não tem problema nenhum. Tá joia? Tá, obrigada. Então valeu, gente. Acho boa, que tá bom por agora. Até a tarde nós estamos aí de novo, né? Com a turma dos amadores, obrigado, não é isso? Obrigado aí, foi ótimo. Acho que acrescentou bastante aí para os cavalos e para nós. E te esperamos na parte da tarde aí com a clínica para o resto do pessoal. Obrigadão aí, até mais. Beleza, então. Abraço, valeu, até mais. Obrigada, até de tarde. Valeu. Beijo, Tati, valeu, Silão, um abraço, até mais. Muito bem, então, vamos encerrando esse Live Horse Coaching, turma de número 19. Agradecer você que estava conosco aqui no nosso canal do YouTube, Live Horse TV. São todos convidados para logo mais às 14 horas e 30 minutos, a turma de número 21. Ou melhor, esta foi a turma de número 19, à tarde às 14h30, a turma de número 20. O nosso muito obrigado e até mais às 14 horas e 30 minutos.